Olá, galerinha! Hoje eu tava naquele dia preguiçoso e a gente vai fazer uma comida preguiçosa, que é pizza. Deixa seu like e acompanhe o vídeo aí. Ai, por favor, deixa o seu like. Então vamos começar. A gente vai precisar de um ovo. Agora uma pitadinha de sal e uma pitadinha de açúcar. E bate o ovo com o garfo. Dos colheres de óleo. Olha o barulhinho. Meia xícara de leite. Metade da farinha e... Metade da farinha, coloca aí. Metade da farinha. Cuidado! Agora fala, coloca a farinha. E mistura bem. E meia colher de fermento. Já que a nossa massa tá lisinha, a gente vai colocar no prato do micro-ondas. Agora que a nossa massa já está bem espalhadinha, a gente vai pôr no micro-ondas de 5 a 8 minutos. Sempre parando para ver que já tá assada, porque depende do seu micro-ondas. Agora a gente vai rechear. Aí vai começar por molho de tomate. Agora a gente vai colocar o queijo. E linguiça. Orégano para finalizar. Colocar mais um pouquinho no micro-ondas até o queijo derreter. Agora chegou a parte que eu mais adoro: comer! Esse foi mais um Liz Ensina, pessoal. Um beijo, meus amores. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.